Olá pessoal, hoje vamos fazer essa linda bolsa para uma criança aí até um aninho. Olha, se vocês quiserem ela maior, é só aumentar nessa parte aqui, certo? Eu fiz aqui até na quinta carreira. Vocês podem fazer ela maior acrescentando mais carreiras, certo pessoal? Para fazer essa linda bolsa vamos precisar de um botão dessas três flores, se vocês quiserem colocar aqui é naquela linha sintética uma linha bem fina foi a anthurio que fez e eu fiz a videoaula passo a passo na linha mesmo de crochê tem a videoaula dela aí vou deixar o link aí na descrição do vídeo tá essa parte aqui da da folha e dessa flor aqui também tem a videoaula dela separado que eu ensino tá pessoal vou deixar também aí na descrição do vídeo o link da videoaula vamos precisar da linha, a linha fica a critério de vocês, tá? Eu não vou mostrar aqui a marca, porque é diferente aqui na Turquia. Então, fica a critério de vocês. Vou passar só o número da agulha e a tesoura que a gente vai precisar. Pessoal, eu trabalhei com a 2,5, tá? A 2,5. Nessa cor verde, amarelo e branco, a linha que eu trabalhei. E agora vamos para a nossa videoaula. Iniciando fazendo essa bolsa, primeiro com uma bandinha dessa. Vamos precisar de duas bandas, tá pessoal? Eu, eu vou iniciando com o anel mágico. Faço só num dedo só, tá pessoal? Pego a agulha, puxo essa linha, faço aqui um pontinho. Deixa eu tirar aqui, aí eu puxo. Aqui eu vou subir mais duas correntes, formou-se um ponto alto. Aqui dentro do anel, eu vou colocar 12 ponto alto. 3 4 5 6 7 oito nove dez onze e doze fecho puxo para fechar o anel venho aqui no primeiro ponto que é esse ponto aqui primeiro ponto faço que um ponto baixíssimo Puxei, fiz um ponto baixíssimo. Vou no próximo ponto, faço um ponto baixíssimo. Você vai ajeitando assim, tá, pessoal? Aqui, eu subo uma correntinha, uma laçada e vamos trabalhar agora aqui dentro um ponto alto. Aqui eu conto o primeiro ponto, tá, pessoal? Vamos pro próximo. Vamos fazer dois pontos no mesmo ponto. Essa carreira vai ser de dois pontos no mesmo ponto de base. Ficando um total de 24 pontos. Chegando, vou fazer um ponto baixo. Perdão, um ponto alto aqui. Último ponto alto. Finalizando aqui, vou fazer um ponto aqui sozinho. O último vai ser junto com esse, para ficar os dois pontos junto. Aí eu venho aqui, fecho com um ponto baixíssimo. Alongo, traduzo. Puxa essa corrente para trás e aqui eu vou fi, finalizar com uma correntinha e corto. Puxa essa laçada para trás pra gente depois fazer o acabamento, tá? Aí, ó. Essa daqui também eu vou cortar. No final eu finalizo com uma cola. Pronto, vamos iniciar bem aqui, onde nós finalizamos, vou pegar a linha, faço aqui, primeiro, laçadinha, puxo, faço uma correntinha, mais uma, laçada, e aqui eu vou iniciar o primeiro ponto. Primeiro ponto, vamos pro segundo ponto, e o próximo. Aqui sempre no, no, no final eu vou ver um fecho com outro ponto, tá pessoal? Para não ficar aberto aqui. Então aqui ficou dois pontos. Aí eu vou no próximo e faço dois juntos. Vai ficar dois pontos separado e no terceiro eu já vou fazer junto, tá pessoal? Vai ter o um aumento no terceiro. Ó. Um e dois. No terceiro. Vai ficar junto. Então, nós vamos trabalhando. Um, dois, sozinho, no terceiro, junto. Um, dois, sozinho, no terceiro, junto. E assim nós vamos fazendo todos. Eu chegar aqui no final, eu retorno com vocês. Aí, eu venho aqui, vou fazer outro ponto aqui, para ficar os dois pontos junto. Na finalização, eu faço um ponto baixíssimo. Caminhou mais uma vez um ponto baixíssimo, subo uma correntinha. Agora, vamos para a próxima carreira: uma laçada, aqui eu vou fazer ponto em relevo, vou trabalhar aqui um ponto alto, um, no próximo, vou trabalhar os dois juntos no mesmo ponto. No próximo, eu vou trabalhar ponto em relevo. Próximo, um ponto alto. E no próximo, vou trabalhar dois juntos. O aumento dessa carreira vai ser assim, tá, pessoal? É desse jeitinho. No próximo, ponto em relevo. Próximo, um ponto alto. Já no segundo eu vou fazer o aumento, ó. Trabalho os dois juntos. No terceiro eu vou trabalhar em relevo, ó. Pegando em relevo. E aqui nós vamos trabalhar um ponto sozinho. O segundo vai ter aumento. E no terceiro vamos trabalhar ponto em relevo. E assim eu vou trabalhando todo a circunferência, tá? Quando chegar aqui eu retorno com vocês. Bom, chegando aqui, vamos trabalhar. Já finalizando aqui a segunda carreira, tá pessoal da da cor branca. E vem aqui ó, aonde eu fiz aqui o ponto em relevo. Certo, vou trabalhar sempre mantendo agora os pontos em relevo, faço uma correntinha, e venho aqui, ó, vou manter o ponto em relevo aí, vou trabalhar aqui um ponto alto, aqui agora vai ter o um aumento também na terceira carreira. Vou fazer dois pontos aqui no mesmo ponto, e aqui um ponto. Na terceira já vai ficar com quatro pontos aqui dentro, ó. um, dois, três, quatro. Aí vamos para o ponto em relevo. Fiz o ponto em relevo, ó. Um ponto. Próximo ponto vou manter o aumento, os dois pontos junto no mesmo ponto. E aqui um sozinho. Próximo o ponto em relevo. E assim, nós vamos trabalhando todo o círculo, tá, pessoal? Ó, um aumento, e um sozinho. Aí, vai ficar assim, ó, um ponto em relevo, certo? Dentro vai ficar quatro pontos e o outro ponto em relevo. vou finalizar o meu e já retorno é aqui finalizando bem no pezinho faço um ponto baixíssimo faço uma correntinha continua aqui ó fazendo ponto em relevo e aqui é uma, duas, três é a, é a quarta carreira agora. Vamos trabalhar aqui o aumento também, ó. Um ponto sozinho, próximo, um sozinho, e o próximo vai ter um aumento. Trabalho os dois juntos. E um sozinho. Aí, aqui ficou um, dois, três, quatro, cinco. Cinco pontos nessa carreira: o aumento, perdão, em relevo aqui, vamos fazer um sozinho. O segundo vai ser sozinho, o terceiro vai ter aumento, um e dois, aí, quatro pontos: cinco, próximo o um aumento. E essa vai ser a nossa sequência até chegar lá no final. Ó, finalizando a quarta carreira, vou fechar com um ponto baixíssimo. Ó. Aí eu venho aqui, ó, pessoal, pegando por trás, faço aqui um pontinho baixo, uma laçadinha, porque vai ser já a última carreira já. Nós não vamos trabalhar, perdão, aqui, nós não vamos trabalhar pegando aqui essas duas laçadas, certo? Vamos trabalhar pegando só a primeira perninha daqui, ó. Vou fazer aqui um ponto alto. Na próxima, eu vou fazer o aumento aqui vou trabalhar dois pontos juntos um e dois próximo um dois próximo um dois e o próximo um sozinho Aí, vai ficar um ponto baixo em relevo, um ponto alto, dois pontos juntos no mesmo ponto, dois pontos juntos no mesmo ponto, dois pontos juntos no mesmo ponto. Ficou um total de um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, e um sozinho, oito pontos aqui. Vamos para o ponto em relevo, pegando. E, fa e faço um ponto baixo, ó. Fiz um ponto em relevo, continuo aqui, ó um ponto alto próximo dois pontos no mesmo ponto um e dois próximo um e dois próximo um e dois próximo um, e dois. Próximo, um sozinho e vamos fazer um ponto baixo em relevo. Pronto, a sequência vai ser essa, todo ao redor. Chegando aqui, eu retorno com vocês. Já finalizando, vou fazer o último ponto. Faça aqui o ponto baixíssimo. Deixa eu pegar direito. Faça uma correntinha. Agora, aqui nós vamos contar daqui, desse aqui, essas pétalas assim, tá pessoal? Vou contar uma, duas, três, quatro, cinco. Coloco o marcador. Vai ficar a abertura da bolsa, tá certo? Aqui também vocês vão fazer do mesmo jeito. Eu já até passei, eu vou ensinar aqui pra você desse lado. Vem aqui, ó. Vou deixar aqui o marcador bem aqui, que um e o outro, e o outro é bem aqui. Como eu já passei aqui, não tem problema, não. Deixa aqui, tá, pessoal? Pronto. Pronto, aqui nós vamos trabalhar ponto baixo, pegando só uma laçadinha da frente, ó. Faço ponto baixo. Cada, cada ponto eu vou pegando uma laçadinha. Aquela, aqueles pontos que a gente trabalhou deixando uma laçada, tá, pessoal? Trabalhando só numa, deixamos a outra. Hein? Aqui vamos trabalhar nela. Vamos fazer ponto baixo em, nas duas bandas. Terminando essa daqui, vocês vão fazer a outra banda igualzinha, tá certo, pessoal? Que é a parte da abertura da bolsa, mantendo os pontos baixos, pegando só uma laçada. aqui aqui pronto chegando aqui vocês vão cortar e dar continuidade na outra banda como eu já tenho a outra já feita a gente já vai fazer a emenda aqui certa união ó vamos já unir aqui Vamos aqui no próximo, aqui vamos trabalhar, vamos trabalhar aqui, ó, pegando a laçada, certo? Aqui, ah, aqui eu já vou subir, perdão, aqui eu já vou subir, fiz um ponto baixo, vou subir mais dois, Vou se um ponto alto. Aí, eu venho aqui, tá Então, vamos fazer aqui, que vai ficar aqui. Então, nós vamos trabalhar aqui, ó, no próximo, aqui no primeiro, nesse, bem aqui no pezinho desse aqui. Deixa eu traduzir aqui. Aqui. Vou puxar. Aqui. Faço uma laçadinha, vou no próximo, ó, faço um ponto alto. Alongo um pouquinho, aí vocês vêm aqui no próximo ponto, ó. Pega essa linha, puxo. Deixa puxar aqui com cuidado. Puxei. Alongo, faço uma laçada, venho aqui, ó, no próximo. Faço um pontinho alto. Alongo um pouquinho, aí vocês vêm no próximo. Aqui, ó, traduz a agulha, puxa essa linha, pronto, laçada. próximo faço um pontinho alto, seguro, traduz a agulha, puxa essa linha, vamos trabalhando com paciência mesmo, devagarinho aqui, ó. Tira uma vez fecha, você deixa a laçadinha aqui, aí vocês vem no próximo, traduzo pega. Puxa, aqui, enganchou, ó. laçada, vamos pro próximo. Faço um pontinho alto, e assim, nós vamos trabalhando todo ao redor da bolsa, tá, pessoal? Desse jeitinho, eu vou finalizar a minha aqui, trabalhando todo ao redor, chegando já desse lado aqui, ó, eu retorno com vocês, tá certo? E aqui agora nós vamos finalizar, pego aqui, puxo, ponto baixíssimo, faço mais uma correntinha, e aqui eu vou cortar. Tá, pessoal, finalizamos essa parte aqui, puxamos pra, pra cá pra dentro, ó, e aqui tem essa ponta, faço mais uma laçadinha aqui. Corto. Agora vamos fazer aqui. Depois eu venho aqui e passo uma cola. Tá, pessoal? Aqui. Agora eu vou fazer aqui a parte de colocar um botão, tá? Pessoal, eu vou colocar lá um botão para fechar. O meu botão, ele é um pouco grande. É amarelinho também. Aí. Eu vou colocar bem aqui, ó. Tem um, dois, um, dois, quatro, bem aqui no meio. Eu vou colocar o botão bem aqui e também eu vou fazer aqui o cordãozinho pra passar aqui por cima, tá? Pra fazer o fechamento aqui, tá, pessoal? Então, nós vamos trabalhar aqui, nesses dois pontinhos aqui, fazer o cordão, tá certo? Aqui, bem aqui. Dali. Vou subir aqui Tá amarradinha Vem aqui e faço Um Dois Três Quatro Cinco Seis Sete Oito Nove Dez Deixa eu ver aqui Dez um pouquinho, 10, 11, 12, 13. Acho que dá pra passar o cordão, oh, perdão. Dá pra passar o botão aqui, então, fazer com 13. Aí eu venho aqui no próximo, faço um ponto baixo e aqui faço mais uma correntinha. Corto essa ponta, eu vou puxar. As duas pontas para cá, a outra também para mim finalizar na parte de dentro, tá pessoal? Então vai ficar aqui, ó, cordãozinho pra passar aí no botão. A gente vai pregar o botão, aí, deixa eu pegar mais aqui uma perninha dessa, traduz a agulha, pega uma perna dessa pra gente amarrar. No final, vocês passa a colinha, tá, pessoal? Pronto. Aqui é para colocar aqui a parte do botão, tá, pessoal? Você vem que passa a parte do botão que vai ficar aqui assim, tá certo? Desse jeitinho. Se você já achar que tá muito apertado, pode fazer mais folgadinho. Eu fiz esse tanto de correntinha, quiser fazer mais correntinha, fica à vontade, tá, pessoal? Eu vou pregar o meu aqui e já retorno com vocês, Pronto, pessoal, preguei o botão. Olha. Achei que ficou ótimo. Ficou bem fechadinho aqui. Ó. Tira fácil também, certo? Agora vamos para a parte da alça da bolsa. Prontinho. Aqui se quiser ajeitar, é só deixar mais larguinho para ficar esse que, essa voltinha aqui. Vamos para a parte da bolsa agora, aqui a parte da alça. Aqui, pessoal, eu vou trabalhar nesse segundo ponto aqui, ó, bem no meio dele. Ó, traduz a agulha, puxo, certo? Que eu faço primeiro primeira correntinha, aperto, subo mais duas corrente, levanta aqui. Ó, a corrente, né? E vamos tirar aqui, ó. Fazer um ponto que tira. Deixa uma laçada. Primeira. Vamos pro próximo. A segunda. A terceira. Né? A quarta. Ó. A quinta. Pronto. Vamos trabalhar com. Com cinco pontos. Aí, aqui eu puxo, observe, pessoal, eu puxo tudo de uma vez, ó, fechei tudo de uma vez. Aí, eu venho nesse pontinho bem aqui, ó, nessa perna, tá, pessoal? Aqui, puxo essa linha, ó, puxei, faço mais uma correntinha, alongo um pouquinho. Aí, aqui eu vou colocar aqui dentro cinco pontos, tá, pessoal? Vamos lá, ó. Tiro uma vez deixa laçada na agulha um outro dois aqui. três aqui. quatro ó. o último Acho que eu peguei lá embaixo. Deixa eu traduzir a agulha bem direitinho aqui, pessoal. Bem aqui. É os cinco pontos. Ainda tô pegando errado ainda. Em que oh, tá pegando errado. Cinco pontinhos aqui, tá certo? Ó. Tiro, deixo os cinco pontos. Agora aqui, vocês vão segurar aqui essa perninha aqui, pra não puxar ela, pra não ficar sumida na hora de procurar ela. Aí, eu seguro, puxo tudo de uma vez. Puxei, eu venho com a agulha aqui por trás, ó, onde a perninha tá, né? Aí, eu pego essa linha, puxo e fecho. Fechei, mais uma correntinha, levanto e venho aqui, ó. Um e um. dois, três, quatro e cinco. Pega essa laçada, puxo de uma vez. Vem aqui, ó. Pego aqui, aqui e fecho. Ó, fechei faço mais uma correntinha e continuo trabalhando assim tá pessoal Ó, um dois três quatro e, e e deixa eu ajeitar. E cinco, né? Agora, vocês vêm aqui, segura aqui, apoia aqui essa laçada num dedo, puxa a outra, ó, tudo de uma vez. E vem aqui, ó, traduz agulha, essa, essa linha vocês puxam e aqui fecha. Prontinho, e assim vocês vão trabalhando, tá pessoal? Um total aqui de 70, 80 centímetros. Vê vocês verem o tamanho que vocês querem para a criança aí, a criança de vocês, o tamanho que vai ficar. Faça aí o tamanho certo, né? O centímetro. E eu também vou fazer o meu aqui e já retorno com vocês. Pronto, pessoal, eu fiz aqui é, 70 centímetros, tá pessoal? 70 centímetros. Vocês podem fazer o tamanho que vocês quiserem, certo? Agora, vamos é, a apregar aqui desse outro lado. Olha, eu vou pegar aqui, vamos trabalhar nos dois pontos aqui, tá, pessoal? Igual eu fiz no outro lado, ó. Dois pontos. Aqui eu vou fazer um ponto baixo, certo? Traduz a agulha mais uma vez por dentro. Faço outro pontinho baixo, ó. E aqui eu vou cortar, faço mais uma correntinha, Corta essa ponta um pouco maior, Puxa essa linha, traduzo, puxo, pego aqui. Aqui vocês depois vêm com a cola e finaliza aqui com a cola, tá, pessoal? Vamos finalizar aqui com a cola. Vou cortar mais uma vez. Tinha uma pontinha pra gente colar depois. Pronto, essa parte já está pronta, nossa bolsa. Agora vamos para a parte. Deixa eu botar aqui. Olha. Linda, né? Agora aqui eu vou colocar umas folhinhas. Ó. Essa folha, pessoal, com essa flor já tem a vídeo aula dela aqui no canal, certo? Vou deixar o link aí na descrição para vocês fazerem se vocês quiserem colocar, certo? Aqui, vou deixar aqui, eu vou só fazer com vocês um umas correntinhas nela aqui, tá na flor? Vem então, bem no pontinho aqui, ó. Puxo, vou subir aqui umas correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Passando só um pouquinho mais daqui da folha. 15, 16, 17, 18 e 19. Deixa eu ver. Ah, vai ficar assim. Tá bom. Pronto, vou fazer com 20. Certo? Vou deixar aqui. E aí, nós vamos pegar essa folha. Eu vou contar aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vem aqui. No sexto, traduzo. Pego essa. Puxo. Vamos passar por dentro. Aqui, puxo mais uma vez. Pega a folhinha. Certo, e aqui eu vou pregar aqui, tá, pessoal? Eu fiz com 20, ficou muito grande ainda. Depois, porque enrolou aqui, né? Então, eu vou diminuir aqui: uma, duas, três, quatro, cinco, cinco carreiras. Ficou com ficou com 15, certo, pessoal? Porque eu deu um nó aí, encurtou mais lá na parte da folha, e passar aqui. Essa parte a gente vai colar, ó, agora aqui eu vou pegar só, e vem aqui, ó, aqui bem aqui na laçada aqui. Deixa eu pegar aqui, ó, bem aqui vou botar mais perto para vocês verem. a linha cadê a linha deixa eu passar daqui que vai ficar por cima pronto aqui eu faço um ponto baixo certo pessoal eu faço uma correntinha e corto pronto eu venho aqui que daqui vai ficar aqui Deixa eu ajeitar, tá, pessoal? Desse jeitinho aqui, aqui eu vou apertar fica assim, e essa ponta aqui eu vou traduzir pra cá, e depois eu venho, vou passar também uma colinha aqui, tá, pessoal? Ó, passo uma colinha depois. Prontinho. Olha como vai ficar aqui. Deixa eu botar aqui para vocês, mostrar. Vai ficar desse jeitinho. A flor. Olha. Ficou super lindo com essa flor. E aqui na bolsa eu vou colocar, pessoal, umas flores, tá? Ela é sintética. Da linhas bem fininha. Tá, pessoal? Eu já fiz a videoaula dela aqui, parecida, mas ela fica maior com a linha de crochê, ó. Se vocês quiserem colocar a uma, eu vou deixar o link também aí no, na descrição do vídeo. Essa flor eu vou colocar uma bem aqui, a outra aqui, e a outra bem aqui. Eu vou colar, tá, pessoal? Pronto. Vai ficar nessa posição, tá? Eu não vou mostrar colando aqui, não, tá, pessoal? Eu vou colar depois, fora da, da gravação aqui. Pronto, nossa bolsinha está finalizada. Convido aqui que não são inscritos. Se inscreva, compartilhe com mais pessoas. Agradeço a todos vocês que estão aqui e até o próximo vídeo. Fique com Deus, um beijo no coração de todos. Tchau, tchau!